Pré-criação. Antes de tudo existir, já existia Deus. E que haveria de extraordinário se Deus tivesse tirado o mundo de uma matéria pré-existente? Um artista humano, quando se lhe dá um material, faz dele o que quer. O poder de Deus, porém, mostra-se precisamente quando parte do nada para fazer tudo o que quer. Antes de iniciar a criação, Deus idealiza em sua mente divina o plano da criação. É bom percebermos como se sentiu Soror Maria de Jesus de Ágreda ao tomar conhecimento deste plano, pois a ela só interessava descobrir qual o lugar que ocupava a Virgem Santíssima em toda a obra da criação. Assim ela começa sua narração: Bendito sejais, Rei Magnífico, porque vos dignastes mostrar a esta vossa escrava e viu o pequenino verme grandes sacramentos e altíssimos mistérios. Erguendo a minha morada e mantendo o meu espírito, onde vi o que não serei capaz de dizer. Vi o Senhor e Criador de todos. Vi uma alteza em si mesma antes de criar qualquer outra coisa. Ignoro a forma como se me mostrou, mas não o que vi entendi. E sabe Sua Majestade que tudo compreende, que para falar de Sua Divindade, o meu pensamento fica inebriado, a minha alma se perturba, as minhas capacidades se suspendem nessas operações, e toda a parte superior da minha alma deixa a inferior deserta. Despede os sentidos e voa para aquele que ama, desamparando a quem anima. E em tais desalentos e desmaios amorosos, os meus olhos derramam lágrimas e emudece-me a língua. Ó, Altíssimo e incompreensível Senhor meu, objeto infinito do meu entendimento, como me sinto aniquilada à vossa vista, porque sois sem medida e eterno, e o meu ser se confunde com o pó e com dificuldade vejo o que sou. Como se atreve esta pequenez e miséria a olhar para a vossa magnificência e grande majestade. Animai, Senhor, o meu ser, fortalecei a minha vista e dai alento ao meu pavor, a fim de que possa referir o que vi e obedecer assim ao vosso mandamento. O que Deus estabeleceu, Soror Maria dividiu em 6 instantes, para nosso melhor entendimento. E porque Sua Majestade quis dignar-se corresponder ao desejo que lhe propus de saber, eu indigna, a ordem que teve ou a que nós devemos entender nossa determinação de criar todas as coisas, e eu pedi-o para saber o lugar que na mente divina teve a Mãe de Deus e Rainha nossa. Direi como puder o que se me respondeu e manifestou, e a ordem que entendi nestas ideias em Deus, reduzindo a instantes. Com efeito, sem isto, não se pode acomodar à nossa capacidade o conhecimento desta ciência divina, que aqui se chama já ciência de visão, a que pertencem as ideias ou imagens das criaturas que decretou criar e tem em sua mente idealizadas, conhecendo-as infinitamente melhor do que nós as vemos e conhecemos agora. Primeiro instante. O primeiro instante é aquele em que conheceu Deus os seus divinos atributos e perfeições, com a propensão e inefável inclinação para comunicar-se fora de si. E este foi o primeiro conhecimento de ser Deus comunicativo ad extra, contemplando Sua Alteza a condição de suas infinitas perfeições, a virtude e eficácia que em si tinham para realizar magníficas obras. Viu que tão suma bondade era convenientíssimo na sua equidade, e como devido e forçoso comunicar-se, para operar segundo sua inclinação comunicativa e exercer sua liberalidade e misericórdia, distribuindo fora de si, com magnificência, a plenitude de seus infinitos tesouros encerrados na divindade. Segundo instante. O segundo instante foi outorgar e decretar esta comunicação da divindade com a razão e motivos de que fosse para maior glória ad extra e exaltação de sua majestade com a manifestação da sua grandeza.
E esta sua exaltação própria olhou a Deus neste instante, como um verdadeiro fim de comunicar-se e dar-se a conhecer, com a liberalidade de derramar seus atributos e usar de sua onipotência para ser conhecido, louvado e glorificado. Terceiro instante. O terceiro instante foi conhecer e determinar a ordem e disposição, ou o modo desta comunicação, da forma que se conseguisse o mais glorioso fim de realizar tão árdua determinação. A ordem que deveria haver nos objetos, e o modo e diferença de lhes comunicar a divindade e atributos, de forma que essa espécie de movimento do Senhor tivesse honesta razão e proporcionados objetos, e que entre eles existisse a mais formosa e admirável disposição, harmonia e subordinação. Neste instante se determinou, em primeiro lugar, que o Verbo Divino tomasse carne e se fizesse visível, e se decretou a perfeição e compostura da humanidade santíssima de Cristo Senhor nosso, e ficou construída na mente divina. E em segundo lugar, para os demais, a sua imitação, idealizando a mente divina, a harmonia da natureza humana, com seu adorno e compostura de corpo orgânico e alma para ele, com suas potências ou capacidades de conhecer e gozar do seu Criador, discernindo entre o bem e o mal, com vontade livre para amar o próprio Senhor. E esta união hipostática, que é a coexistência das duas naturezas em Jesus, divina e humana, da segunda pessoa da Santíssima Trindade com a natureza humana, entendi que era como que forçoso fosse a primeira obra, e objeto onde primeiro se manifestasse o entendimento e vontade divina ad extra, por altíssimas razões que não poderei explicar, e por estas e outras razões que não posso explicar, só no Verbo manado se pode satisfazer ou corresponder à dignidade das obras de Deus. Com ele havia formosíssima ordem na natureza, e sem ele não a teria havido. Quarto instante. O quarto instante foi decretar os dons e graças que se deveriam dar à humanidade de Cristo Senhor nosso, unida à divindade. Aqui deu o Altíssimo largas a sua liberal onipotência e atributos, para enriquecer aquela humanidade santíssima e alma de Cristo com a abundância de dons e graças na plenitude e grau possível. A este mesmo instante, como consequência e em segundo lugar, pertence o decreto e predestinação da Mãe do Verbo manado. De fato, aqui entendi que foi ordenada esta criatura antes que houvesse outro decreto de criar qualquer outra. E assim foi primeiro que todas concebida na mente divina, tal como pertencia e convinha a dignidade, excelência e dons da humanidade de seu Filho Santíssimo. E para ela se encaminhou logo, imediatamente com ele, todo o ímpeto do rio da divindade e seus atributos, tanto quanto era capaz de recebê-lo uma pura criatura e como convinha a dignidade de mãe. Na inteligência que tive de tão altos mistérios e decretos, confesso que me arrebatou a admiração, levando-me para fora de mim própria. E conhecendo esta santíssima e puríssima criatura, formada e criada na mente divina desde o início e antes de todos os séculos, com verdadeiro alvoroço e júbilo de espírito, enalteço Todo-Poderoso, pelo admirável e misterioso decreto que teve de criar-nos tão pura, grande, mística e divina criatura, mais para ser admirada com o louvor de todas as demais do que para ser descrita por qualquer que fosse. Muito se conhece, mas ignora-se muito mais ainda, porque este livro selado não foi aberto. Fico verdadeiramente suspensa no conhecimento deste sacrário de Deus e reconheço seu autor como o bem mais admirável na sua formação do que em tudo mais que foi criado, bem inferior a esta senhora. Embora a diversidade de criaturas manifeste com admiração o poder de seu Criador, só nesta rainha de todas elas
se encerram e contêm mais tesouros do que em todas juntas. E a variedade e preço de suas riquezas engrandecem o autor sobre todas as criaturas juntas. Neste instante, a nosso entender, foi prometido ao Verbo, como por um contrato, a santidade, perfeição e dons de graça e glória que iria ter aquela que havia de ser sua mãe, e a proteção, amparo e defesa que se iria ter com esta verdadeira cidade de Deus, em quem contemplou sua majestade as graças e merecimentos que por si mesma iria adquirir esta senhora, e os frutos que iria granjear para o seu povo com o amor e merecimento que daria sua majestade. Neste mesmo instante, e como em terceiro e último lugar, determinou Deus criar lugar e morada onde habitassem e vivessem o Verbo manado e sua mãe. E em primeiro lugar, para eles e só por eles, criou o céu e a terra com seus astros e elementos e o que neles se contém. E a segunda intenção e decreto foi para que os membros de que viesse a ser cabeça e vassalos de quem fosse rei, com providência real, se dispôs e previu de antemão tudo quanto era necessário e conveniente. Quinto instante. E passo ao quinto instante, embora já tenha descoberto o que procurava. Neste quinto instante, foi determinada a criação da natureza angélica, que por ser mais excelente e de acordo pelo seu ser espiritual com a divindade, foi primeiro prevista e decretada a sua criação e disposição admirável em 9 coros e 3 hierarquias. Nele viu e conheceu Deus, com sua infinita ciência, todas as obras de uns e de outros, na sua devida ordem, para predestinar com sua livre vontade e liberal misericórdia os que iriam lhe obedecer e reverenciar, e para condenar com sua justiça os que se iriam levantar contra sua majestade em soberba e desobediência, por seu desordenado amor próprio. E ao mesmo instante pertence à determinação de criar o céu império, onde se manifestasse a sua glória e nela premiasse os bons, e a terra e tudo mais para as outras criaturas. E no centro ou mais profundo dela, o inferno, para castigo dos anjos maus. Sexto instante. No sexto instante, foi determinado criar povo e uma verdadeira multidão de homens para Cristo, já antes pré-determinado na mente e vontade divina, e a cuja imagem e semelhança se decretou a formação do homem, para que o Verbo manado tivesse irmãos semelhantes e inferiores, e povo de sua mesma natureza, de quem fosse cabeça. Neste instante se decretou a ordem da criação de toda a descendência humana, que começasse de um só homem e de uma só mulher, e dele se propagasse até a Virgem e seu filho, pela ordem que foi concebido.